Good afternoon, or good evening, uh, boa tarde ou boa noite. On behalf of the Brazil Center at LILAS at the University of Texas at Austin, it's my pleasure to introduce our keynote speaker, Marina Silva, the former Brazilian Minister of the Environment. Um, this event is being broadcast with simultaneous interpretation in Portuguese and in English. So please uh, make sure to click the correct button at the bottom of your screen. During nearly 30 years of public service, Marina, as she is affectionately known in Brazil, has gained national and international recognition for her defense of the environment, her advocacy on behalf of the traditional communities of Amazonia, and her steadfast commitment to models of sustainable development and socio environmental justice. Her personal journey from the margins of Brazilian society to the halls of political power. Offers a remarkable story of resilience and determination. Her life story and her work, therefore, offer a fitting culmination for our symposium today, which, on the occasion of Brazil's bicentennial, has tracked change and continuity over centuries among the nation's disadvantaged populations and its natural landscapes. Growing up on the setting guys or the rubber properties in the far west. Amazonian state of Acre, one of 11 children, Marina faced considerable adversity due to the lack of official health care and formal education. At the age of 11, she began tapping rubber with her father, walking nine miles a day in the forest to collect latex. At age 16, stricken with hepatitis, she moved to Rio Branco, the capital of Acre, in search of treatment. There she enrolled in a course for illiterate adults. Worked as a maid and finished primary school. At the Federal University of Acre, where she would major in history, she joined social movements in opposition to the military dictatorship. It was during this time that Marina met Chico Mendes, the rural labor, labor union leader and environmentalist whose courageous efforts to create extractivist reserves for the besieged traditional communities of Amazonia led to his murder by cattle ranchers in 1988. But this act of terror only strengthened Marina's resolve to fight for socio environmental justice in the Amazon in the face of rampant land invasion, deforestation, and violence. Just as her experiences growing up in a poor rural Amazonian community with a history of struggle, rich cultural traditions, and intricate knowledge of the natural environment endowed her with an alternative vision for the region's future, a vision antithetical. To the predatory model of development advanced by state planners and corporate investors. Marina, Marina went on to serve as a city councilwoman, a state legislator, and as a federal senator in Brazil, where she served for three terms. In 2003, she was appointed by Lula as the Minister of the Environment, where for five years she spearheaded policies promoting environmental protections and sustainable development. As minister, she led the creation of the Amazonian Deforestation Combat Plan, which reduced deforestation rates by 80% and oversaw the creation of 25 million hectares of protected natural areas. Marina has received dozens of honors and national and international awards, including the Goldman Environmental Prize, the World Wildlife Fund Duke of Edinburgh Conservation Award and the highest environmental award bestowed by the United Nations, the United Nations Champions of the Earth award. She was selected as woman of the year by the Financial Times magazine in 2004 and in 2008 featured on the Guardian's list of the 50 people that could save the planet. As she stated to the New York Times at the time with characteristic humility and earnestness, "quote, I was fortunate to achieve some things, but they were far short of what Brazil and the world needs us to do end quote since stepping down as minister of the environment in 2008 marina has remained active in brazilian politics and unwavering in her commitment to defense of the environment she is a three-time presidential candidate and the founder of the sustainability network party earlier this month she was elected as a federal congresswoman from the state of sao paulo parabens as her website noted quote the National Congress should be a place for the representation of plurality and the rich diversity of the Brazilian people, resilient in the, right, in the fight for their rights, their zeal for liberty, their yearning for social justice, and their love for their cultural and environmental patrimony. End quote. It is my great honor to introduce Minister Marina Silva to provide the closing address to our symposium, Brazil at 200. Historical Reflections contemporary Challenges. A todos, a todas, muito obrigada por essa acolhida é, chat. É muito feliz de estar aqui com todos vocês da Universidade do Texas. Acho muito relevante que se tenha a decisão de fazer um debate sobre. É, o Brasil nesses 200 anos é uma reflexão histórica sobre os desafios da contemporaneidade que estão postos para o Brasil e por me dar a oportunidade de poder falar um pouco sobre aquilo que eu intitulei de o sustentabilismo progressista como a base de um novo ciclo de prosperidade para o Brasil. Na verdade, essa palavra sustentabilismo foi eu que inventei, a partir de é, uma comparação entre a visão desenvolvimentista, que perpassa todo o ideário de desenvolvimento econômico, social, cultural é, ao longo de séculos, e na América Latina, e particularmente no Brasil, não é diferente. Nesses 200 anos de independência que estamos celebrando esse ano. Nós temos um desafio muito grande de como nos reinventar à luz dos grandes desafios que a humanidade tem diante de si, no contexto das mudanças climáticas, da perda de biodiversidade, no contexto de um processo de desertificação que aumenta no mundo, de uma grave crise econômica, social, política e de valores que está posta para. Que possamos transitar para um novo ciclo de prosperidade. E como o Brasil, como a potência ambiental que é, diante da crise que ele próprio está vivendo, né, se coloca é, nesses seus 200 anos de independência, para que possamos ter, de fato, uma independência econômica. Que seja também uma independência social, porque afinal de contas, vivemos em um país que tem cerca de 120 milhões de pessoas, 33 milhões de pessoas, que vivem com apenas R$ 1,30 por dia. Num contexto de destruição dos nossos recursos naturais, de todos os biomas brasileiros. No governo Bolsonaro tem sofrido as consequências da ausência de políticas ambientais consistentes, tanto na área de monitoramento, quanto de gestão e fiscalização, e ainda a situação gravíssima que vivemos em relação ao aumento do desmatamento, das queimadas, do garimpo ilegal, da exploração de madeira, da pesca ilegal de ações criminosas dentro dos territórios indígenas e quilombolas e de populações tradicionais e de uma violência que aumenta. Nesses 200 anos de independência, posso dizer que todos os esforços que foram feitos de José Bonifácio a todos aqueles que se somaram a essa luta por independência, continuamos um país que não conquistou sua independência em relação às graves chagas históricas que temos em nossa sociedade, que envolve a população preta, que envolve as mulheres, que envolve os povos indígenas e que nos faz viver numa situação de profundas desigualdades. E essas desigualdades ocorrem acompanhada de uma pressão muito grande sobre os recursos naturais que criam riquezas que vão sendo concentradas na mão de poucos, enquanto os graves prejuízos ambientais são espalhados para muitos em nosso próprio país e no planeta. Nesse contexto, que parece bastante difícil, é, ainda temos o agravamento da nossa crise política. O governo Bolsonaro. Além de desmontar as políticas públicas de proteção ao meio ambiente, de proteção às pessoas em situação de vulnerabilidade, também é uma ameaça à democracia. Nesse momento, nós estamos vivendo eleições de segundo turno bastante decisivas, e a decisão está entre escolher. Um caminho que nos leve a preservar e fortalecer a nossa democracia para que continuemos sendo independentes, é, ou irmos por um caminho de negação dessa democracia, de preservar a floresta amazônica, ou de ter um modelo de desenvolvimento que quer é aumentar a produção por expansão predatória da fronteira agrícola, em lugar. De aumentar produção por ganho de produtividade a partir da inovação tecnológica, é, de preservar as nossas populações e os nossos povos originários, ou de eliminá-los, tanto do ponto de vista da violência que acontece já foram mais de 500 pessoas mortas nesses últimos três anos entre ativistas ambientais e pessoas indígenas temos uma, a morte terrível do Dom e do Bruno, não é? é preservar essas populações ou de aprofundar essa violência que está posta. Quando eu mencionei a ideia de que o, o sustentabilismo progressista pode ser as bases para um novo ciclo de prosperidade, eu tento fazer essa comparação entre uma visão desenvolvimentista que foi posta no mundo de um desenvolvimento linear, com muita pressão sobre os recursos naturais, sobre as bases naturais do nosso desenvolvimento, com muita desconsideração sobre os povos originários, com seus conhecimentos milenares e ancestrais, que já estavam aqui há milhares de anos e que foram tratados como se não tivesse uma cultura, não tivesse uma cosmovisão. Não tivesse uma forma de produzir, de se relacionar uns com os outros e que, com a natureza. É, essa visão que se sobrepôs como modelo econômico, social e cultural que está em crise, no meu entendimento, precisa de transitar para um modelo sustentável de desenvolvimento. Talvez o Brasil seja um dos países que reúne as melhores condições para fazer essa transição, em função da grande quantidade de recursos naturais que tem, das fontes renováveis para geração de energia limpa, não é, com geração distribuída e, e de forma segura, da grande quantidade é, de recursos minerais, de recursos florestais, de biodiversidade e principalmente uma imensa diversidade cultural. Somos um país de economia de renda média alta, em que pese a crise, tem base de conhecimento e tecnológico para, no contexto de uma mudança de paradigma, fazer uma inflexão para um modelo que nos possibilite ser, ao mesmo tempo, socialmente justos, economicamente prósperos culturalmente diverso, politicamente democrático e ambientalmente sustentável. Mas para isso precisaremos de uma nova visão. Não é mais a visão linear de desenvolvimento usando os recursos naturais na perspectiva de um crescimento econômico infinito. A natureza não suporta essa visão de desenvolvimento e ela já está dando sinais científicos há muito tempo que perdeu essa capacidade de suporte o planeta é limitado os recursos naturais são limitados portanto a visão desenvolvimentista seja ela o social desenvolvimentismo não é seja ele uma visão mais conservadora do desenvolvimento mostrou que não dá conta da complexidade desse momento é, eu costumo dizer que fossem socialistas Fossem capitalistas, fossem progressistas ou conservadores, na América Latina, mas também no mundo, até bem pouco tempo, todos éramos desenvolvimentistas. Uns com uma visão progressista e social, outros com uma visão conservadora. Os desenvolvimentistas progressistas, com preocupações em relação a. Crescer economicamente, com distribuição de riqueza, para combater as, as iniquidades sociais e, e garantir um modelo que respeite a diversidade, os avanços culturais, mas com uma visão desenvolvimentista que, inclusive, não considerava os saberes milenares das populações tradicionais. Que tem conhecimentos associados aos recursos naturais, uma capacidade incrível de resiliência e que não eram considerados como importantes na dinâmica do modelo desenvolvimentista de sociedade. Da mesma forma, os conservadores, com uma preocupação de atender o mercado e a dinâmica. De um ciclo de prosperidade que não era includente para todos. Agora, em função do grave problema da mudança climática, da perda de biodiversidade, da crise ambiental global que estamos vivendo e que é aprofundada pelo uso dos combustíveis fósseis, mas no caso do Brasil é aprofundada a partir do nosso maior vetor de emissão de CO2, que é o desmatamento e o uso da terra, que é responsável por cerca de 70% das nossas emissões nesse nesse contexto, né, Nós precisaremos transitar para uma outra visão, que é o que eu chamo de sustentabilismo. O sustentabilismo, que é uma palavra que eu inventei é, para fazer o paralelo com o desenvolvimentismo, ele pode ser também conservador ou pode ser o sustentabilismo progressista, mas ele será a base do novo paradigma de desenvolvimento, a não ser para os negacionistas. Os negacionistas eles não se importam com a realidade, eles não acreditam em mudança climática. O desmatamento em Amazônia está acontecendo e aqui no Brasil o governo Bolsonaro diz que não temos queimada, não temos desmatamento, não temos violência. E tudo isso nós sabemos é muito grave e está ameaçando a continuidade das nossas florestas. Os sustentabilistas conservadores eles estarão preocupados em manter as bases naturais do desenvolvimento, terão uma preocupação muito maior com o mercado do que. Com os processos de inclusão social, de reparação histórica em relação aos pretos, em relação aos indígenas, em relação às a, a, pessoas em situação de vulnerabilidade, os grupos que foram minorizados. Não significa que não tenham preocupações também sociais, e, e, e é claro que elas existem também, mas é num nível que não tem a ver com aquilo que eu chamo do que seria o sustentabilismo progressista. O sustentabilismo progressista estará sim preocupado em preservar as bases naturais do nosso desenvolvimento, mas também em preservar os povos originários, também em preservar sua cultura, sua cosmovisão. Estarão preocupados em que se tenha um modelo de desenvolvimento que crie um novo ciclo de prosperidade, que seja capaz de combater desigualdade e ao mesmo tempo preservar os nossos recursos naturais, nossas florestas, nossos rios, nossos sistemas ecológicos que são fundamentais para o nosso próprio país, a nossa região e o equilíbrio do planeta. A base da, do novo desafio da humanidade será necessariamente o sustentabilismo. Pode ser capitalista ou pode ser socialista mas a realidade exige uma nova relação com a proteção dos recursos naturais em função da capacidade de suporte do planeta que está se esgotando, do grave problema da mudança climática. Pensando nesse grande desafio, no contexto da grave crise que o Brasil está vivendo, política econômica, social, ambiental, política e desvalores, aonde as eleições que se colocam agora, elas nos impõem uma questão crucial. Ou a democracia vence, ou o Brasil caminhará na direção da barbárie. Ah, a eleição não é apenas se escolhe Lula ou Bolsonaro. É se vamos escolher proteger a Amazônia ou vamos escolher continuar aprofundando a sua destruição. Se vamos escolher... Combater as iniquidades sociais, ou se vamos continuar aprofundando as iniquidades sociais, se vamos ter uma visão que seja de respeito aos povos originários, ou se vamos tentar eliminá-los ou, ou assimilá-los, porque é também uma forma de destruição. É uma eleição entre a escolha da democracia, a escolha de um projeto. É, que dê uma possibilidade de continuarmos é, discutindo democraticamente nossos destinos, ou se vamos enveredar pelo caminho do negacionismo e do autoritarismo político, é, e uma visão que, no meu entendimento, não tem lugar é, no contexto das democracias ocidentais. Essa escolha impõe uma agenda, e foi com base nisso. Nessa necessidade de fazer prevalecer, uma visão sustentabilista do Brasil, com todas as condições que ele reúne para fazer essa inflexão, para fazer essa mudança, porque tem as melhores condições para fazer isso. Aqui nós podemos ser, ter uma matriz energética 100% limpa, aqui nós podemos. Manter a nossa floresta em pé e continuar sendo uma, uma, uma potência agrícola sem precisar derrubar mais uma árvore. Podemos ser desmatamento zero. Nós conseguimos, com um plano, inclusive na época que fui ministra, é, reduzir o desmatamento em 83% por quase uma década. Nós conseguimos evitar lançar na atmosfera 5 bilhões de toneladas de CO2. E conseguimos ser responsáveis por 80% das áreas protegidas que foram criadas no mundo. O Bolsonaro, em apenas quatro, três anos e meio, já é responsável por um terço das florestas virgens criadas no mundo e já destruiu só na Amazônia o equivalente a 43 mil quilômetros quadrados de áreas de floresta, é uma área equivalente ao estado do, do Rio de Janeiro. Essa situação que se impõe diante de nós, ela exige fazer uma inflexão na direção de uma agenda. E a agenda para alcançar esse modelo sustentável de desenvolvimento é o que eu chamei quando, em diálogo com o ex-presidente Lula, fizemos uma recomposição política e programática e apresentei uma proposta que, no meu entendimento, tem ali os eixos estratégicos para fazer essa transição. E ele publicamente se comprometeu, não comigo, mas com a sociedade brasileira, de que a política ambiental brasileira em seu governo será uma política transversal, passando por todos os setores de governo de transporte à energia, de energia à educação, de educação à agricultura uma política transversal. Para que possamos fazer essa transição, de que iremos fortalecer o sistema nacional de meio ambiente para não permitir as irregularidades contra os recursos hídricos, contra as florestas, contra as comunidades tradicionais e uma série de outros vetores de destruição. E a política ambiental brasileira será uma política que terá controle e participação da sociedade, que será transparente. Porque não se pode cuidar de 8 milhões de quilômetros quadrados apenas com ações do governo. É preciso que a comunidade científica, que as organizações da sociedade civil, os agentes públicos, a sociedade de um modo geral, possa fazer o um gerenciamento consciente de suas riquezas naturais. isso se consegue com transparência, criando espaços qualificados de participação da sociedade. E de que iremos investir. Em desenvolvimento sustentável, de ter um investimento que aponte para uma economia de baixo carbono. Isso não acontece da noite para o dia, mas é preciso que esses investimentos comecem a acontecer de forma estruturada, estrategicamente, e implementando essa agenda. Por exemplo, nas propostas que apresentei, há é, o compromisso que foi assumido pelo presidente de que, nós iremos recuperar o plano de prevenção e controle do desmatamento de forma atualizada, de que iremos colocar em funcionamento os recursos do Fundo Amazônia, principalmente para conter desmatamento e queimada, e de que iremos investir em infraestrutura para o desenvolvimento sustentável. Nós temos condição de ter um um investimento muito alto em energia eólica em energia solar em energia de biomassa não precisamos usar carvão petróleo e gás porque hoje a energia solar a energia eólica ela é muito mais barata do que a própria energia de hidroeletricidade. Isso significa gerar novos empregos, ter uma nova base tecnológica, ter uma série de investimentos que gerarão emprego, que gerarão renda e vida digna para as pessoas. Na agenda da agricultura de baixo carbono, é aumentar a produção por ganho de produtividade e não por expansão predatória da fronteira agrícola. E tudo isso dentro de uma ideia de transição, porque as coisas não mudam da noite para o dia, mas fortalecendo o sistema, tirando aquilo que é ilegal, aquilo que tem uma forte ação predatória e substituindo, transitando para atividade de base sustentável, no turismo e... Com as atividades voltadas para a bioeconomia, a recuperação industrial, é, já comprometida com as metas do Acordo de Paris, e que nós iremos também fazer a destinação, e essa é a proposta. É, e quando eu digo iremos, eu estou falando como país, esse é o compromisso que está no, no plano de governo a destinação das áreas de floresta que ainda não estão destinadas. São áreas públicas, mas não foram destinadas ainda. E elas estão sendo invadidas invadidas por grileiros, por pessoas que criminosamente estão destruindo essas áreas. Essas áreas terão que ser destinadas para uso de. para é, modalidades de proteção integral ou de uso sustentável, e também para atividades de manejo florestal, mas, sobretudo, para a demarcação das terras indígenas. Isso é algo que é muito potente para conter o desmatamento, e de que se terá uma, uma visão de infraestrutura que tem que pensar a viabilidade dos empreendimentos, considerando critérios de sustentabilidade, não apenas os critérios econômicos, os critérios sociais, mas também os critérios ambientais. E é perfeitamente possível poder fazer processos de licenciamento complexo, olhando para toda a bacia hidrográfica, verificando o impacto é, desses empreendimentos e reduzir ao máximo todo e qualquer grande empreendimento que tenha grande impacto ambiental. E obviamente que não fazendo aqueles que não consigam. Um nível de redução desses impactos e que inviabilize do ponto de vista ambiental, ou até mesmo que não tenha viabilidade econômica, social e cultural. Né? Esse desafio que está posto para o Brasil não é algo que se consiga em quatro anos, mas é algo que em quatro anos podemos colocar as principais pilastras para fazer essa, essa transição. É preciso investir em educação é preciso investir cada vez mais em saúde pública, educação para que a gente gere tecnologia, inovação e nesse sentido mudar também a forma como nos relacionamos com os países desenvolvidos. Ninguém transfere tecnologia. É uma ilusão imaginar que vai haver transferência de tecnologia. O que nós precisamos é de acordo de cooperação científica, acordos de cooperação científica que possamos trabalhar juntos, e internalizar conhecimento, gerar tecnologia e inovação juntos. E é isso que vai fazer a diferença na relação entre países desenvolvidos e países em desenvolvimento, inclusive considerando nossos centros de pesquisa. Teremos que liderar, pelo exemplo, o Brasil é um país de renda média alta e, no âmbito da Convenção do Clima, nós temos que estar comprometidos também em fazer aporte de recursos para ajudar os países de renda baixa os países de renda média baixa a fazerem também a sua transição e nos relacionarmos com os Estados Unidos, com a União Europeia, com o Reino Unido e trabalhando cada vez mais na nossa relação com a China e, e os outros países é, de, de, de renda média alta, renda média média e baixa, para que essa transição ela seja feita por todos os países. É, eu quero finalizar dizendo que a mudança para o modelo sustentável de desenvolvimento ela não é apenas na maneira de fazer, é na maneira de ser, é na visão de mundo, é no ideal de vida. Parece algo excessivamente sonhador, mas nós substituímos as monarquias pelas democracias. Nós fomos capazes de criar um modelo de desenvolvimento e, e de governança que, da Revolução Francesa até aqui, nos tirou de um bilhão de pessoas para sete bilhões de pessoas com comida, com energia, com moradia, em que pese as imensas dificuldades sociais e as desigualdades que tem esse sistema, o grande impacto sobre os recursos naturais com imensos prejuízos sobre o problema da mudança climática, mas o que alavancou tudo isso foram ideais identificatórios. Os ideais identificatórios da Revolução Francesa de igualdade, liberdade e fraternidade ajudaram num grande empreendimento que cria esse mundo que temos hoje. Novos ideais identificatórios teriam que surgir para que possamos, conectados com a visão de que a sustentabilidade não é só uma maneira de fazer, é uma maneira de ser. É um ideal de mundo, uma visão de mundo, que deve beber muito na fonte dos povos originários, que são. É, detentores do saber narrativo, da arte de saber, ouvir e perceber, ver e perceber, ouvir e compreender, e ser é notativo da ciência, de certo e errado, e sermos capazes de ter um, uma nova perspectiva de futuro, a sustentabilidade. Um modelo que seja sustentável do ponto de vista econômico, social, ambiental, político, cultural, né, ético e estético. Com essas palavras, eu quero dizer que 200 anos do Brasil é também o um espaço que para que possa mais concreto que a humanidade tem para construir suas vidas, para mudar o mundo, e depois mudar o mundo mudado, como dizia um filósofo brasileiro chamado é, Adelmo Germo. Muito obrigada. Um, thank you so much manina for that very inspiring talk um, i'd like to invite the uh, audience questions um, if um, the minister will accept um, some questions from the audience just for a couple of minutes um, I, i'd like to start off with a question for for you um, in your talk you, you you spoke about the role that the international community could play in advancing um, a more sustainable agenda in brazil and advancing socio environmental justice. i was wondering if you could elaborate a little bit more on, on the way you, on the ways the alliances and the sort of advocacy that you envision coming from outside of brazil to work with advocates for the environment and advocates for socio environmental justice in brazil. Eu, eu não tenho tradução. como se ah. você tem você tem você precisa usar a a língua abaixo inglês ou português tente por favor mas eu posso fazer a pergunta em em português também se for mais fácil por ah. <laughs> favor eu vou errar desculpa os erros, eu vou errar com certeza mas eu queria saber você falou sobre a a, a o papel da da comunidade da, da comunidade internacional na Uh, o apoio ao, ao social ambientalismo ao sustentabilismo no Brasil. Então eu tô, eu queria saber se você podia elaborar um pouco como você vê essa essa aliança essa colaboração em quais aspectos você falou sobre a, a transferência de tecnologia mas uh, se podia elaborar um pouco ou falar sobre outros meios de uh, coordenação a colaboração acho que temos um uma agenda que que é muito promissora para fazer essa cooperação é, na área do clima, na área de saúde pública, não teremos como enfrentar esses problemas sem uma cooperação é, muito grande entre os países desenvolvidos e os países é, em desenvolvimento e os países é, que estão, são países de renda média, média baixa. É, essa cooperação eu insisto, não tem como ser pensado na lógica de transferência de tecnologia. É, as, os nossos centros de pesquisa eles precisam trabalhar cada vez mais conjuntamente. Temos muitas pesquisas que foram sendo realizadas em parceria entre universidades americanas, universidades europeias, universidades brasileiras, ou universidades da América Latina. Isso significa um ganho muito grande quando a gente pensa. É, ações no terreno da biotecnologia, por exemplo, quando a gente pensa em como criar sistemas que sejam resilientes com capacidade de auto-regeneração, é, a criação de novas cadeias de valor, novos produtos, novos materiais, tudo isso envolve uma base sofisticada de conhecimento. Fazer acordo é, de, de cooperação científica é o caminho. Uma universidade como a USP, como a UNB, como a Universidade do Texas, é um, um caminho muito promissor para uma série de outras agendas que temos. Agora, há uma agenda de cooperação também no terreno da própria economia. É, quando os países desenvolvidos decidem que não querem comprar madeira ilegal e valorizam os processos que são feitos. Com sustentabilidade econômica, sustentabilidade ambiental e até mesmo sustentabilidade ética na relação com as populações locais, isso ajuda a mudar o modelo de desenvolvimento. Quando não são feitos investimentos para atividades predatórias pelos países ricos e são priorizados investimentos, é, em atividades econômicas que tenham preocupações em cumprir com os objetivos do desenvolvimento sustentável, os objetivos do Acordo de Paris, isso é uma nova forma de cooperação quando os países ricos não é criam oportunidade de mercado para que os produtos de base sustentável possam significar possibilidade de novas receitas para os países em desenvolvimento. Essa é uma nova forma de cooperação. Toda a forma anterior era baseada no modelo predatório. Agora é preciso que ela se coloque num outro patamar. Né? Precisamos de ampliar a cooperação em vários níveis, que não é só a cooperação técnica e científica. Eu cito o exemplo, por exemplo, quando os Estados Unidos se recusou a aceitar um carregamento de madeira agora no governo Bolsonaro, porque havia uma fraude na licença dessa madeira e fez uma denúncia judicial em relação a isso. Isso cria um novo padrão. Isso está dizendo que há que se priorizar o manejo florestal sustentável, que seja certificado, quando há uma forte sinalização de que, mais do que um produto com valor sanitário adequado. É, valor nutricional adequado, ou mesmo a apresentação estética adequada, não é? mais do que isso, as pessoas estão também querendo um valor ético, querendo um valor social, um valor cultural nesses produtos. É uma nova forma de cooperação. Eu posso citar um outro exemplo: é muito importante o acordo do Brasil com o Mercosul, mas no contexto que temos de ampliação do desmatamento, de violência. De descontrole da agenda ambiental e de direitos humanos, de ameaça à democracia, não é? É preciso dizer muito claramente que é, essas atitudes na contramão daquilo que o mundo está perseguindo no âmbito do Acordo, é, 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 enfim, de Paris, se não são atendidas. Elas acabam nos prejudicando. E é perfeitamente possível fazermos diferente. Nós sabemos o que fazer e como fazer. São inúmeras as formas de cooperação, mas é preciso tirar o que não pode e abrir caminho para o que não pode. Nesse sentido, né, os produtos de base sustentável, seja da indústria, seja do agronegócio, seja é, das comunidades, precisam ser. Acolhidos nos mercados internacionais, porque essa é uma forma de preservar também as florestas, de preservar a biodiversidade. Sem alternativa, fica difícil. Nós podemos substituir a forma insustentável por uma forma sustentável. Bom, eu vou fazer outra pergunta em português, porque não sei se a interpretação está funcionando, mas você falou sobre a importância da educação para conscientizar o povo brasileiro sobre a importância da Proteção à natureza, etc. Você pode falar um pouco sobre algumas campanhas educacionais que têm tido sucesso e dar mais um, ideia para, para a gente? O, o que tem funcionado e por que funcionou essa campanha, esse tipo de um, educação, programa educacional? No Brasil, temos um grande desafio em relação à educação. Hoje, temos. É, milhões de crianças que depois da pandemia não retornaram às escolas, há uma grande evasão escolar, há grandes problemas na qualidade do ensino, ainda que é, o acesso à educação tenha sido ampliado, é, a contrapartida em termos da qualidade ainda deixa muito a desejar. Tem um grande desafio de atualização da educação, inclusive. No contexto da pandemia, no contexto da disrupção tecnológica que está acontecendo no mundo, onde formar as crianças para e os jovens para que eles possam estar preparados para fazerem suas profissões ao longo da vida, isso é um desafio que está posto. É, o desafio de ter as crianças na escola, é, de ter creches de qualidade, para que as mães em situação de vulnerabilidade possam estudar, possam trabalhar. Isso é uma forma também de combater a, a, a discriminação contra as mulheres e de dar oportunidade para essas, essas mulheres e para essas crianças e jovens. Mas há o grande desafio de uma educação que seja voltada também para. Esse novo modelo de desenvolvimento. Não podemos formar as pessoas com o um olhar para a mesma forma que tínhamos do modelo do passado. Agora nós temos que ter pessoas que, os técnicos e as pessoas que vão ajudar a que tenhamos cada vez mais placa solar, que tenhamos mais energia eólica, que tenhamos mais agricultura orgânica, que tenhamos mais uma indústria. Que vai atender os princípios da eficiência energética, da logística reversa, de todas essas questões que estão postas. Né? O desafio da mobilidade urbana, que tem a ver né? também com, com uma nova base de conhecimento, de tecnologia, de infraestrutura e, e, e até de meios de transportes adequados nessa, nessa direção. Agora temos outras inovações. É, por exemplo,. É... Políticas públicas como o ProUni para combater desigualdade têm se mostrado muito efetivas. As cotas têm se mostrado muito efetiva. As pessoas pretas, as pessoas indígenas, as pessoas é, em situação de vulnerabilidade passaram a ter acesso às universidades. Essas políticas elas precisam ser continuadas e ampliadas. Uma educação que seja capaz de assegurar. A todas nossas crianças e jovens o aprendizado certo na idade certa é dentro da escola. E, e que se tenha uma formação, que eu costumo dizer, que não seja aquela educação anterior, apenas uma porta de entrada e uma porta de saída. A educação agora terá que ser necessariamente, como já disse, é uma, uma grande. Psicopedagoga, uma porta de entrada com muitas portas de saída. Esse desafio está posto para o mundo, está posto para o Brasil também, mas as políticas afirmativas e uma base de conhecimento que seja capaz de dialogar também com os saberes das populações tradicionais. Não há mais como negar o saber milenar. Dessas populações tradicionais e têm conhecimentos associados aos recursos naturais e que estão contribuindo muito, inclusive, para que possamos aprender a ter maior resiliência no enfrentamento das mudanças climáticas, sobretudo na agenda de adaptação e mitigação. Paloma, você tem uma pergunta Oh, it's here now. Marina, a Austrália, Jordânia, entre outros, tem um estudo avançado em reflorestamento de deserto. A uh, não já é tarde de trabalhar a mesma coisa no Nordeste brasileiro para tornar a caatinga produtiva. E isso traz crescimento para a região e uma alternativa para indiretamente diminuir o desmatamento na região amazônica, que é feito por ser mais fácil, mais barato. E sabemos que eh, vai além disso. Temos que mostrar que existem alternativas para a agricultura e pecuária, eh, sem destruir o meio ambiente. A, a pergunta é de Douglas de Souza, de São Paulo. E, continuando, como a senhora vê a luta contra o negacionismo em relação à ciência? Quais seriam as estratégias possíveis para mudar isso? Uhum. Se eu entendi adequadamente, os processos de reflorestamento, seja no Cerrado, na Caatinga, na Mata Atlântica, nos vários biomas brasileiros, eles são fundamentais. O Brasil tem uma meta de reflorestar em torno de 12 milhões de hectares de área que foi destruída com florestas nativas, com espécies nativas. É um investimento que tem capacidade de gerar. Cerca de 220 mil empregos, com uma capacidade de arrecadação em termos de impostos de mais de 6 bilhões e uma receita de mais de 60 bilhões é, de reais, em função só desse empreendimento de recuperar, é, de plantar 12 milhões de hectares. Mas temos muita área. Áreas degradadas, inclusive no Nordeste, no semiário, nós temos é, o uso da, da própria floresta para geração de energia, principalmente é, as pessoas que são agricultoras e que usam a floresta como, como lenha para cozinhar. É, existem alternativas que podem ajudar a partir do uso de espécies nativas que têm um, um, um período de crescimento muito mais acelerado e criando os sistemas agroflorestais que você adensar com determinadas espécies, uma área de floresta, ou de fazer consórcios com várias espécies, seja de, de produtos madeireiros é, ou mesmo de frutíferas, ou de você ter uma combinação entre agricultura, é, lavoura, e, e, e pecuária, mas também silvicultura, plantio e adensamento de floresta. Temos tecnologia que já provaram que esses sistemas eles dobram a produção e você tem ali um, um, um processo em que você tem uma atividade diversificada e consorciada, em que durante o ano aqueles agricultores vão ter sempre uma renda, porque. Eles terão vários produtos que estão sendo manejados em sua propriedade. E, quando isso é conssociado também com a possibilidade de geração de energia eólica comunitária ou geração de energia solar comunitária, você tem aí maiores possibilidades para não ter que fazer pressão sobre a floresta, ainda que tenhamos aí a possibilidade de várias modalidades de turismo: turismo científico, turismo é, vivencial, turismo de massa, porque o Brasil tem aí imensas riquezas e belezas para essas atividades. Eu acho que isso vai trazer a um fim a nossa sessão de hoje e eu gostaria de agradecer... desculpa, tinha, tinha a questão, desculpa, de uma pergunta como enfrentar o negacionismo. É, é algo muito complicado, porque essas pessoas, elas não têm preocupação com a realidade, não têm preocupação com a verdade, elas trabalham numa dimensão fora, de qualquer parâmetro com os quais a gente possa conversar. É uma negação da própria realidade que ameaça a própria sobrevivência da humanidade no planeta. Porque quando esses grupos se organizam em projetos políticos e é, conseguem disputar governos e ganhar esses governos e implementar suas políticas negacionistas? Acontece o que aconteceu aqui no Brasil: nós perdemos algo em torno de 700 mil vidas. Quando, se o governo não fosse negacionista, pelo menos 400 mil mortes teriam sido evitadas se tivesse uma busca ativa por vacina, se tivesse um incentivo para o uso de máscara, de isolamento social no tempo certo. Então, o negacionismo é algo muito complicado que é preciso. É, Fazê-lo naquilo que é a nossa frequência, discutindo com a sociedade, colocando os critérios de verdade, buscando que cada vez mais as nossas escolas, as nossas universidades, é, a nossa cultura, não seja atravessada da forma como nós estamos vendo ser atravessada não só aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, na Hungria, em vários lugares do mundo, na Itália, em, em vários lugares, a negação do problema da mudança climática é uma ameaça à vida e ao equilíbrio no planeta. Porque se esse poder de desconstruir os esforços e, e, e a base de governança que foi criada no. Dos estados nacionais para o enfrentamento da mudança climática é uma a sustentação daquilo que promove a vida. Ministra, uma pergunta. Por que o 30 de outubro importa para o futuro do meio ambiente no Brasil e de todo o planeta? Porque no dia 30 de outubro, como eu falei, nós não estamos decidindo apenas se é Lula ou Bolsonaro. Nós estamos decidindo se é democracia ou ditadura, uma forma de corroer a democracia por dentro, de acabar com a democracia. Nós estaremos decidindo se queremos permanecer com um ecossistema político-democrático que nos possibilite nos reinventar para buscar as respostas, seja para a proteção do meio ambiente, para o combate às desigualdades, para a criação de um novo ciclo de, é, de prosperidade num ambiente de participação do conjunto da sociedade. Se queremos continuar escolhendo livre e soberanamente nossos dirigentes, porque se o Bolsonaro ganhar, tudo isso estará fortemente ameaçado. Não é? Eu... eu... Há um movimento aqui no Brasil para mais que derrotar o Bolsonaro é tornar o Brasil vitorioso. É uma compreensão de que nesse momento o ex-presidente Lula é aquele que reúne as melhores condições para tornar a democracia brasileira vitoriosa e de não deixar ameaçar é, ganhos que já havíamos alcançado e que estão ameaçados em direitos humanos, em meio ambiente, porque o Brasil não suportará mais quatro anos de, de Bolsonaro. E é uma ameaça sim ao planeta. A Amazônia, se entrar em ponto de não retorno, se ultrapassarmos 25% de destruição, isso é uma ameaça ao, a, ao equilíbrio do planeta. Portanto, é, eu digo, uma questão de legítima defesa, de, defe, de legítima defesa. É, do nosso futuro. Não vamos nos esquecer que é, o PIB da América do Sul, cerca de 75% dele está relacionado às chuvas produzidas pela Amazônia. Se a Amazônia entra num processo de savanização, nós vamos ter é, algo que pode comprometer 75% do PIB da América do Sul. Well, um, I wanted to thank um, Minister Silva for that excellent talk, um, for sharing with us um, so many insights, your concerns about Brazil's present and future, but also your hopes for a more just and a more sustainable future for Brazil. As I mentioned, I think this is really an ideal culmination for our um, symposium today that looked at 200 years of change and continuity in Brazil's history, that looked at contemporary challenges. And I think the perspective that you provided us gives us concern, but also hope that um, for change and for improvement and for a more just society that Brazil deserves. So, on that note, I wanted to thank you once again, um, Minister Silva. And I wanted to thank all of those who attended this um, keynote address and other panels today. And I wish you a good evening. And for those who are here in Austin, uh, we do have a reception with a uh, Brazilian musical ensemble at the Benson Library and an exhibit on the Literatura de Cordel. Uh, that begins at 5:30 Central Time. We wish that Minister Silva could join us as well, but I know that you're quite far away. <laughs> so thank you very much, everyone, and uh, good evening. Oh, <laughs>